passado, era uma coisa bonita. Os pifes era diferente, era maior. Hoje nós temos 3,5, isso é pequenininho. O desse era desse tamanho assim, era grandão, isso aí, pequenininho. Então é o seguinte, e o som era diferente. O baque das zabumbas era diferente, a zabumba era diferente. O pessoal tocava diferente, era gostoso mais de ouvir, porque era uns bendito, era umas alvorada lindo. E isso era antiguidade, entendeu? Era o que tocava antigamente na novena. Chegava lá e a pessoa via e dava vontade de ver e chorar, entendeu?